Oi, pessoal! Boa noite! Tudo bom com vocês? Aqui é a Ursinha Eclipse falando. E no vídeo de hoje a gente tem o Vaelor finalizando o boss final. Finalmente eles conseguiram, já tarde, finalizar. Já estão desde ontem tentando, mas hoje eles conseguiram matar realmente o boss. A PTzinha de level 2000 aí, né? E uma pergunta pro VDA. VDA, como é que funciona aí esse outro boss, né? Que é a versão mais forte ainda, que usa as quatro essências. E cada essência, acho que parece que dá um boss, um mini boss, né? Então, como é que funciona, VDA Pedro? Me responde aí. Então, assim, aqui acontece o seguinte, ó. Tá vendo aqui o boss aqui? Os meninos estão aqui, ó. Você entra nele, sem, tipo, só... Normal, só entra nele normal, ele é o boss normal. Mas se você entrar com taunt nele, você cai numa salinha antessala. Você vai enfrentar a versão final dele, que é a versão mais forte dele. E lá você tem 3 minutos pra colocar a essência, tá vendo? Pra cada essência que você coloca, dá um efeito a mais no boss ainda. Fora da quinta taunt também, que já vai mudar ele, entendeu? Então, tipo assim, o boss fica muito ridículo de forte, entendeu? Aí tem um clipezinho na live mostrando, porque fica o boss e o summon dele, sabe? É doideira. Caralho, mano! Ah, lá, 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 lá! Olha aqui, eu tô com mais dois boys aqui, porra! Tá com três boys aqui, ó, mano! Olha isso aqui, mano! A gente tem três boys aqui, porra! Caralho, cuzão! Tá ligado? É aquela que aumenta... Agora, você sempre dá mais de dano. Aí, vem cá. Tá vendo que a gente puxou a alavanca que tava nessa sala? Quando a gente pula, tem mais dois boy pirocudo aí, filho. Aí. Tá com três agora, viado. Tá com... Tem quatro. Na verdade, é quatro. Um pra cada essência. Já morri, já. Vou fazer um negócio aqui. O pessoal chora demais no YouTube se colocar sem aqui. Pronto. Ó, tá vendo aqui, ô ursinha? Olha aqui, ursinha. Eu pulei com 5 times, você cai nessa salinha, certo? Essa salinha aqui, você tem 3 minutos lá pra se preparar, tá bom? Se você quiser começar, usar essas potions aqui, ó. Usa essas potions, beleza? E vem cá e coloca essência dos mini bosses pra lutar final. Cada essência dessa aumenta a dificuldade do boss, ó. Tá vendo? Aqui. E aqui, tá vendo? Coloquei 4 essências. Cada essência dessa, além de aumentar a dificuldade, você também ganha mais pay, mais loot. Mas só que fica muito louco, porque também, ao mesmo tempo, sumona os mini-bosses junto aqui, ó. Vendo, ó, tem dois mini-bosses aqui, três já tomei HS, morri. Fica muito absurdo isso aqui. Olha lá, ó, tá com três mini-bosses, o boss aqui. Era pra ter mais um outro mini-boss aqui, porque ele tá pro outro lado, pra lá, lá. Eu tomei um dano aqui, de quanto? Deve ter tomado muito dano ainda pra ver, de quanto. Ah, uns dano meio que picado, tá ligado? Tá dando de 4.000, 2.600, 1.700, 140. E além disso, tem todas as mecânicas dos mini-bosses. E as mecânicas da sala também, tudo junto, tá ligado? Porra! Tudo isso? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Rod Tier 5 no servidor de Libertabra. Tem um Bloodjaw em mim na esquerda. Só vai pra baixo aí.
Vamos esperando na amarela. Esperando na amarela a gente mete os avatar pra dar uma forçada. Às vezes dá uma bugadinha no assinado, olha que coisa boa. Tem que o energia sumir, mas já tinha acabado nessa. Às vezes eu espero um timezinho pros negócios sumir, que eu não faço, posso passar no rastro. Tem, pra dropar o Grand Sanguine. Eu queria dropar a Grand Sanguínea com a última potente. Nós temos umas 4 potentes, normal. Já estamos com elas. Que é a do boss final. Tem que matar uma vez 100, né? Porque a primeira vez não vai ter. Aí depois você não pode removê-la pra daí vir, né, no boss com ela. Essa aqui a gente tá mais lento que a outra. Uhum. 4 minutos não tá na amarela. Pro 4.300. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the... Já foi de mana daqui a pouco, Jago. Você caça mania, já lembra de bater. Qualquer coisa bate avatar também aí, igual pra tancar mais. Ele vai bater a potinha, fugiu já.
Pra tancar mais, pô. Tu tem 3k de mana essa maninha aí, ou não? Tá 3, né? Tá na rede aqui em cima, viu? Chega a milhão, Gal, acelerado. Pô, foca aí, hein? Tá dando, hein? Então vira, caralho, tá esperando o quê? Vira aí, pô, pra garantir. Já bate essa food de mana também, Gal, sei lá. Looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man. Eu puxei, hein? Tô preparado. Right in front of me was the answer. É a do... É a que chega até o 10. Aquela bolinha vermelhinha aqui, ó, que eu tô com 10, ó. Puxei bastante. Quase redzinha. Bate aí, meu. Bate a food aí, que é alguma coisa pra me curar um pouquinho mais aqui. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Dá uma preta. Ah, já testa já, mas vocês vão pegar loot já. Nem bate em uns dois. Não bate não, Gal. Não, Gal, só não bate, ó. Já testa, né? Tô sem, mano. Calma aí, Gal, que não tá morrendo essa preta não. Aí, pô. Ah! No, não, 9 kk XP gain. Também não dropei nada. Caramba, olha o dano da agonia. E sim. Todo mundo. O que é isso? Acabou, acabou. Pô, é 15 o bestia? O bestia... Ah, não, é 5 tá aqui. É que eu tenho. E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Olha, ficou impossível gravar hoje o finalzinho, porque ele tá agitado demais. É, sim, tá agitado demais. E não mostra a língua. É. Então, pessoal, gostaram? Curtiram o vídeo? Meu, esse boys aí tava difícil, hein? Foi difícil, mas finalmente conseguiram. E agora eu acho que vai embora, né? Acho que todo mundo começa a conseguir matar. É, sim, ele não quer deixar nem eu falar. Ele quer falar aqui hoje, hein, pessoal? Mas então é isso, deixe o like, ative o sininho, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, pessoal! Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço! But if I lay down and I
Silhouettes of you are like a taunt. Never really.